Erivaldo Barbosa já está aqui de volta com a gente, Erivaldo, para falar a respeito da posição do governador Wellington Dias em relação aos protestos de sexta-feira. O que se imagina normalmente do gestor é, gente, não vamos fazer greve não, vamos manter os serviços. Mas o governador pensou diferente hoje. Exatamente, porque ele fez uma leitura política. O momento é de confronto entre os que defendem as reformas, que estão aí na fase já de votação. O caso da trabalhista está sendo votado agora, está sendo discutido agora. Acredito que até o final da tarde comece a votação. E aqueles que são contra, os que defendem e os que são contra. E os dentro dos partidos que contestam, está o PT. E o governador Wellington Dias resolveu agora aumentar o tom do discurso em relação às críticas que faz às reformas. Isso foi durante um evento que aconteceu hoje, combate às drogas. Comentou também possíveis mudanças na sua equipe administrativa e foi durante uma solenidade, como você disse, de lançamento de ações de enfrentamento às drogas no Piauí. Vamos acompanhar com o Erivaldo Barbosa em tempo real. No Palácio de Karnak, o governador Wellington Dias anunciou medidas que reforçam a política de enfrentamento às drogas no estado. Será executada pela coordenadoria que atua na área. É um momento da ampliação desse trabalho que já está sendo realizado no estado do Piauí. Hoje a gente contempla 650 vagas somente pelo governo do estado. Então, juntando com as demais entidades, a gente vai estar somando 1.500 vagas destinadas ao tratamento dessas pessoas que sofrem da dependência de substâncias psicoativas. Para o governador, o combate às drogas começa com a redução no consumo. Como é que se trabalha a redução do consumo? Tratando das pessoas que são dependentes de álcool, crack, maconha e outras drogas. Ou seja, a meta é garantir que essas pessoas, por exemplo, ao ter ali, a cometer mesmo um crime, ao invés de ir para dentro de um presídio, que muitas vezes vira para ele uma escola do crime, que essa pessoa possa ir para um tratamento. O Wellington Dias decidiu elevar o tom das críticas às reformas da Previdência e Trabalhista, que tramitam na Câmara Federal. A legislação atual, a CLT, diz o seguinte: a cada 2 anos no máximo, você pode até não tirar férias 1 ano, mas no ano seguinte você não pode seguir acumulando, é obrigado a ter férias. Então, acabar com o direito a férias não é razoável. Já tem a possibilidade de vender 1/3 das férias, porque nós somos seres humanos, nós não somos máquina. O outro exemplo está na Previdência. Você querer que alguém tenha que trabalhar 49 anos para poder ter o direito à aposentadoria, é meio que dizer, ó, não vai ter direito à aposentadoria. Ou seja, você vai transformar isso numa enganação. Declarou apoio à greve geral marcada para sexta-feira. Eu acho que tem razão. A classe trabalhadora, qualquer um que, olha, eu tenho esse direito, amanhã eu não tenho mais, né? Claro que tem o direito de protestar, não é? E com certeza o Estado do Piauí entende que numa democracia é legítimo o direito da classe trabalhadora, de qualquer segmento, das igrejas, aliás, agora tribunais de trabalho que lidam muito com essa área. Ou seja, é uma luta que não é corporativa, é uma luta do povo brasileiro.